pessoal, eu sou o professor Davidson, formador da área de Química do PREVUP. O assunto desse vídeo é sobre tabela periódica. Não é tão simples lembrar da tabela periódica, dos seus elementos e das principais propriedades deles, mas também não é um bicho de sete cabeças. Por isso, eu vou aqui dar algumas dicas para ajudar você a lembrar e ir bem nas questões do vestibular. São 18 colunas chamadas de grupos e 7 linhas chamadas de períodos, além de mais duas, os lantanídeos e os actinídeos. O hidrogênio, ele está no primeiro grupo e no primeiro período, ou seja, na primeira coluna e na primeira linha, logo no início da tabela. Ele é um gás e tem número atômico 1. No mesmo período, lá no último grupo, o 18, fica o hélio, que é também um gás com número atômico 2. No grupo 18 é onde estão localizados os gases nobres, e o hélio é um desses gases. Já que estamos falando de número atômico, vai aí uma dica. O número atômico vai aumentando quando se aumenta o grupo, ou seja, a coluna, e o período, ou seja, a linha. Bom, retomando, abaixo do hidrogênio, no grupo 1, estão os metais alcalinos. Aqui vale a pena destacar o lítio, segundo período, número atômico 3, o sódio, terceiro período, número atômico 11, e o potássio, quarto período, número atômico 19. No grupo 2, nós começamos já no segundo período, estão os metais alcalinos terrosos. Já aqui vale a pena destacar o magnésio, terceiro período, número atômico 12, e o cálcio, quarto período, número atômico 20, e o bário, que está no sexto período e tem número atômico 56. No meio da tabela estão os metais de transição, grupos 3 a 12, períodos 3 a 7. Nós podemos citar, por exemplo, o cromo, grupo 6, quarto período, número atômico 20, o ferro, grupo 8, quarto período, número atômico 26, e o níquel, grupo 20, quarto período, número atômico 28. Os metais, de uma forma geral, eles são bastante reativos, então tenham isso em mente, tá? No grupo 13 começam a aparecer os semimetais, como o caso do boro e do silício, sendo esse último um dos principais componentes dos microchips. No grupo 14, nós já vemos os não metais, ou também chamados de ametais, como o carbono e o fósforo. O carbono, ele é aquele mesmo elemento que também nós estudamos na biologia, lá quando estamos conhecendo os ciclos biogeoquímicos. Nos grupos 16 e 17 estão localizados elementos não metálicos, mais reativos. O oxigênio, número atômico 8, o flúor, número atômico 9 e o cloro, número atômico 17. Esses tipos de elemento, juntos com o carbono, são a base da química orgânica. No grupo 18 estão os gases nobres, e esses aqui nós não podemos esquecer. O hélio, neônio, argônio, criptônio, xenônio e radônio. Agora, vamos falar um pouco das principais propriedades dos elementos presentes na tabela periódica. Primeira é o raio atômico, que podemos entender como a distância entre o núcleo e a última camada eletrônica do elemento. De forma geral, ele cresce na direção do menor grupo e maior período, ou seja, da direita para a esquerda e de cima para baixo. A segunda é a eletronegatividade, que define a capacidade que o elemento tem para atrair elétrons. Ela, em geral, cresce na direção do maior grupo e menor período, ou seja, da esquerda para a direita e de baixo para cima. Vale destacar que os gases nobres, por serem elementos estáveis, eles têm baixa propensão a reagir quimicamente. A terceira dessas propriedades é a energia de ionização, que é a energia necessária para separar um elétron de um átomo. Ela cresce da mesma forma que a eletronegatividade, assim também como a quarta propriedade, que é a afinidade eletrônica, ou eletroafinidade. A eletroafinidade, ela é um parâmetro que estabelece o grau de afinidade, ou seja, a intensidade com que um átomo atrai um elétron. Enfim, pessoal,
Essas são algumas informações que vocês precisam saber sobre a tabela periódica. Mas não deixem de continuar estudando, participando das aulas, tirando as dúvidas com seus professores, usando a apostila e fazendo os exercícios e as atividades que são propostas em sala. Então, um grande abraço e vamos preocupar!